Chaves, preciso que você me ajude. Eu acidentalmente assassinei um jovem de 20 anos. Preciso que você me ajude a esconder o corpo dele. Por favor, Chaves, eles irão me prender. Por isso, a Chiquinha não pode ficar sem mim. Chaves, você não tem muito tempo para pensar. Cada segundo que passa é pior para mim. Eu não quero passar o resto da minha vida na cadeia, Chaves. Eu te imploro. Se você me ajudar a me livrar do corpo, eu te prometo, Chavinho. Eu, você e a Chiquinha seremos uma família feliz. Você vai poder vir morar comigo. Você sempre sonhou com isso, certo? Em ter uma família.